correr tão cedo. Cale-se, Conchita. Ela morreu porque era a sua hora. Não há por que desabrochar em prantos. Quê? Mas ela era tão nova para morrer, Pancho Villa. Por quê? Estou cagando para sua morte. Nossa, Pancho. Falando assim, parece até que você queria que ela morresse. Claro que sim. Tanto que foi eu que a matei. María Mercedes, para servirle a usted, de mi familia me encargo yo. Sexta-feira nos cinemas.